Olha só, em Mogi das Cruzes, no Alto Tietê, um projeto social de futebol para pessoas amputadas tem mudado a vida de muita gente. Os resultados são positivos dentro e fora de campo. O time Corinthians Mogi já é um dos principais dessa modalidade e se tornou referência no país. O repórter Alexandre Barreira acompanhou um treino. Vamos ver. Os atletas treinam duas vezes por semana em Mogi das Cruzes e fazem todos os exercícios que qualquer outro jogador faz também. A única diferença aqui é que eles não têm um dos membros inferiores, fato que não é obstáculo para essas pessoas. Wellington, de 16 anos, superou um câncer e hoje tem no esporte uma forma de mostrar a todos que não há problemas que não possam ser superados. Um amigo meu me chamou e eu falei: nossa, mano, eu posso ser alguém. Eu sei que agora eu posso, porque todos os que estão aqui são pais de família, têm suas mulheres, jogam bola, trabalham. E se bobear, tem alguns que ainda estudam, por causa de antigamente, devido ter alguma coisa. Mas tudo que uma pessoa normal faz é que a gente faz. Se bobear, ainda faz melhor brincando. Todas as histórias aqui são de superação. O Felipe, que já jogava futebol amador na várzea, perdeu a perna num atropelamento. Quando descobriu a modalidade, disse que encontrou um sentido maior na vida. No começo, eu pensei que futebol de amputados era com uma prótese, né? Tipo, vou chegar lá, vou jogar com a prótese e tal. Aí, de primeiro impacto, eu disse: nossa, todo mundo tá de muleta, com um pé só, e agora? Como que eu vou jogar? Sempre joguei com as duas pernas, né? E como que eu vou jogar agora? Mas fui para cima, foi normal. O futebol de amputados aqui em Mogi das Cruzes teve início em 2009 e cresceu bastante ao longo do tempo. Hoje conta com o apoio do Corinthians e de outros patrocinadores. O elenco tem 40 jogadores. O time mogiano conta com o maior artilheiro da modalidade, o Rogerinho, conhecido como R9. Tem mais de 400 gols na carreira. E hoje, na verdade, o nosso projeto, ele é referência a nível nacional e até internacional. A gente fica muito feliz porque a gente trabalha não só dentro de campo, mas muito mais fora de campo, ajudando esses novos atletas aí que tiveram um tipo de amputação a ter uma vida normal com a sociedade. Isso é mais importante aí pra gente. O futebol de amputados mostra que há esperança para quem se sente excluído por causa de uma deficiência física. Mostra também que marcar um gol é algo muito mais simples do que parece. Calma, calma pro seu goleiro. Calma! Boa! Tá bom, tá bom, tá bom.